Tokyo Olympiad in 2012 are awarded to the city of London. Oi, nós estamos aqui em Londres, no Parque Olímpico que está sendo construído para as Olimpíadas de 2012 que acontecem na cidade. Esse Parque Olímpico promete ser o mais sustentável Parque Olímpico criado até hoje. O Reino Unido abraçou os Jogos Olímpicos de 2012 como uma oportunidade de mostrar o comprometimento do país com a sustentabilidade. Erguido na área mais poluída e abandonada da cidade, o Parque Olímpico foi desenhado como um projeto de reurbanização do lado leste de Londres. A primeira medida do governo inglês foi lavar e tratar 85% da terra dos 246 hectares do parque que estavam contaminados. As Olimpíadas vão levar para o lado leste da cidade duas novas áreas verdes, com 4 mil árvores plantadas, 74 mil plantas e 700 espécies de animais. Os 11 prédios da Vila Olímpica foram construídos com redução de 44% de energia elétrica e 30% de água. Todas as outras construções subiram com a economia de 40% de água. O Parque Olímpico e as obras de infraestrutura de acesso empregam hoje 10 mil pessoas. Oi, a gente está aqui no Parque de Inovações da BRE. BRE é uma empresa inglesa que foi fundada há mais de 90 anos pelo governo inglês. Hoje ela não é mais uma empresa do governo, ela agora é uma empresa que recebe fundos de algumas organizações. Foi a BRE quem criou o BREEAM. O BREEAM foi a primeira certificação sobre sustentabilidade do mundo. Ela existe há 21 anos. Essas casas atrás de mim são casas que foram construídas com materiais que têm emissão baixíssima de carbono. A Inglaterra aprovou uma lei que, a partir de 2016, todas as novas construções terão que ter um selo de emissão zero de carbono. É um desafio e tanto. Aqui, entre essas casas, a gente tem um modelo que foi construído com emissão zero de carbono. Mas o preço dessa casa, uma casa de 3 quartos, com 130 metros quadrados, saiu por 1 milhão de libras, quase 3 milhões de reais. Uma das áreas em que a política sustentável do governo inglês é mais agressiva é na residencial, setor que responde por 27% das emissões de gás carbônico do Reino Unido.
A partir de 2016, as casas devem ser construídas com emissão zero de carbono. Isso significa que elas terão de produzir toda a energia de que precisam para funcionar. O Parque de Casas Sustentáveis da BRE recebe fundos do governo e da iniciativa privada para pesquisa e desenvolvimento de soluções verdes para a construção civil. Muitas das soluções em uso hoje no parque podem não chegar ao mercado, mas tudo o que existe de tecnologia verde à venda na Inglaterra passou em algum momento pelos testes da BRE. A febre de construção verde pôde ser sentida na edição deste ano da EcoBuild, a maior feira de construção sustentável da Europa. A feira abrigou mais de 1.300 expositores, 3 vezes o número do ano passado, e trouxe 130 especialistas do mundo inteiro para os palcos da área de seminários. Se depender das iniciativas de construção verde do Reino Unido, a fama de cidade cinza de Londres deve, em breve, ficar no passado.